Saudações, Headbangers! E aí, beleza? Eu espero que sim! Eu espero que esteja tudo bem e tudo muito em paz com vocês! Demorou, mas chegou mais um vídeo do nosso canal, bora curtir! E olha, tô muito feliz por estar com vocês novamente, apesar de todas as dificuldades, saiu mais um vídeo novo e hoje temos muitas bandas! É mais uma das novidades e aparições, desta vez as novidades e aparições do mês de maio de 2022. Se você curte o Bora Curtir, não custa nada, clica aqui embaixo, dê o seu like, dê o seu apoio também escrevendo mensagens aqui embaixo, sugestões. Um abraço para a galera de São Paulo, Rio de Janeiro, Bahia, o Brasil inteiro ligado. E olha, pessoas de várias partes do mundo também ligadas aqui no nosso canal. Muito obrigado pelo apoio de vocês. Seja muito bem-vindo ao nosso canal se você curte bandas cristãs, beleza? E hoje tem muitas bandas cristãs. São mais de 30 bandas aí. Eu não vou falar muito não, porque tem muita coisa boa. Galera, um forte abraço para todos vocês. Fique aí até o final, que eu tenho certeza que vocês vão se surpreender. Vem comigo. Bora curtir! Vamos começar bem suave essas novidades e aparições ao som indie de Joshua Crozier. River é uma das canções do novo álbum do músico. A letra é uma declaração aberta sobre quem é Jesus Cristo na vida daquele que se entrega e é completamente dependente do seu amor. Joshua também faz uma homenagem após a morte do violinista e amigo Melody Favrier, o qual ajudou na composição do álbum. Dia 14 de maio, estreou aqui no YouTube o lyric video para o single Eu Vejo Deus em Tudo, do músico Nathan Castro. O alterna metal da chilena Zona 7 e seu novo single La Verdad. Também fez uma nova aparição foi a banda Atos 2. O novo single Sobre Mim estreou no dia 25 de maio. Uma super produção dirigida por Junin Zex e contou com apoio de Estúdio Chama, Casa Nova Estúdio e Garra Music. Corra lá no canal da banda e dê uma conferida. Manifest acaba de lançar o seu novo álbum, I Run With Wolves. Está disponível em CD, vinil e na íntegra no canal oficial do YouTube, com videoclipes e lyrics super produzidos. Do Paraguai, vem o som da Redimidos. A banda era conhecida por tocar power metal e agora mudou completamente seu som, que está mais para um pós-hardcore. E você pode conferir através do novo single que se chama Nada Quedará. Fala,
pessoal também do canal Bora Curtir e toda a galera aí que é fã do selo Cristo Urbano Records e galera que curte aí o punk rock cristão do Timóteos. Pessoal, fiz esse vídeo aí a pedido do AD de um minuto para falar das novidades dos Timóteos. Tá sendo o primeiro trabalho que eu tô fazendo, gravando aí de uma forma meio remota e solo, com o produtor e também membro da banda punk cristã, o Pátria Celeste. Tá sendo o primeiro trabalho que eu tô fazendo daqui do Japão e provavelmente pretendo aí fazer vários videoclipes aqui mostrando a Terra do Sol Nascente, representando já os 20 anos do Timóteos e 25 anos de carreira dentro da música cristã, do punk rock cristão. Então aí é uma novidade, um novo single aí que tá para sair. E, cara, bora curtir isso aí pra honra e glória do Senhor Jesus Cristo. A paz do Senhor Jesus pra todos aí, hein? Um excelente projeto de metal industrial chamado Firebrand. O som comandado por Josiah Brand, que acaba de receber um álbum cheio. Já passei por aqui as novidades e os lançamentos da banda sueca de hard rock All For The King. Recentemente anunciaram um novo baterista. E o grupo, além de estar divulgando seu mais recente álbum cheio, que é o Let There Be Light, nos traz dois novos singles. E um deles, que é o The Seventh Seal, conta com a participação do lendário vocalista Ulf Christianson, da Jerusalém. Imagine um festival que reunisse as bandas Barren Cross, White Cross, Sacred Warrior, Saint, Daniel Band, Fear Not, Petra e de queda o grande Lars Carlsen da Bloodgood. Recentemente foi anunciado que um festival irá reunir estas e outras excelentes bandas nos dias 2, 3 e 4 de setembro no estado de Ohio, nos States. Incrível, né? The Immortal Festival será um evento imperdível. E aí, bora fazer uma caravana? Muito em breve, teremos o lançamento do álbum cheio da banda sueca All Things Fallen. Assim como no mês anterior, a banda disponibilizou mais uma faixa. Desta vez, trata-se do single The Sentinel, mais uma música composta e escrita por Marcus Sigfridsson. Como foi dito nos meses anteriores, a Signo Regis em breve irá lançar seu álbum ao vivo. E você já pode conferir um pouco do som que está por vir através do canal oficial do YouTube da banda. Porque lá você encontra Wrath of the Pharaoh e Fly Away, ambas com alta resolução de som e imagem. Fly Away! Finalmente, o primeiro álbum da Lilium Vitae está prestes a ser lançado. Oriunda de Recife, Pernambuco, o metal sinfônico vem sendo executado desde 2012 e havia nos apresentado apenas um single no ano de sua formação e um EP de 3 faixas em 2019. We'll be right back.
I Am, da banda Theocracy, ganhou uma versão em português. A canção, que fez parte do álbum As The World Bleeds de 2011, agora retorna, e quem conseguiu reproduzir com perfeição foi a Nash, com participação especial de Celso Fernandes e Vitor Lopes. A produção ficou por conta de Nobro Bueno, com edição de Decinho Shinkai. Filter is Gathering é um projeto que reúne membros de bandas como Biogenesis, Motivic e Shamash, e que em breve lançará o álbum cheio via Hawks Records. Enquanto não chega, confira a ótima versão cover que fizeram para a música América, da lendária Blood Good. No dia 15 de maio estreou aqui no YouTube My Love Jesus, um interlúdio entre a banda Seven Angels e o novo projeto de Gothic Metal Desert Rose. Aqui podemos apreciar a Débora Musumeci cantando de forma mais suave, diferente de seus trabalhos anteriores. O videoclipe foi filmado na Igreja Batista de Lindóia, na Serra da Graciosa, em Curitiba. Segundo single do novo álbum da equatoriana Hidekel, Mentira, segue a temática conceitual do texto bíblico escrito em Provérbios 6:16, sobre as coisas que o Senhor odeia. Da Argentina, a sonzeira da Pogo. Com frequência, esses caras vêm lançando novos vídeos com suas músicas tocadas ao vivo. No dia 27 de maio, a faixa Medíocres foi disponibilizada aqui no YouTube. E a letra nos diz que existem muitas opções para buscar soluções, mas só Jesus Cristo é a verdadeira opção, pois ele é a verdade. O álbum Punishing Myself Before God Does, da banda Confession of Traitor, está previsto para ser lançada em setembro. Porém, recentemente a banda lançou via Face Down Records o videoclipe do single Peacekeeper. Aging é o novo videoclipe da banda Define Death. Se liguem na pedrada que foi lançado no dia 10 de maio pela Slam Worldwide. Orphan Twin foi formada discretamente como um projeto colaborativo dos irmãos Matthew Pittman e Corin Brandon, da Norman Jean. Com o passar do tempo, surgiu como uma novidade inesperada e lançou recentemente seu single Death Surf, o qual estreou no dia 13 de maio via Face Down Records.
liguem na Quebradeira, que é o som da Homeworld e seu single lançado em 6 de maio, que se chama The Root of All Evil. Do Canadá, a Refiner nos traz o seu deathcore através do single Undertown, que conta com participações especiais de membros da Secret Ending. No dia 6 de maio, estreou via Solid State Records o novo music video oficial da banda Opponent. Produzido pelo conhecido Ryan Clark do Demon Hunter, o single Betrayed fala sobre nós, que somos verdadeiros traidores de nós mesmos. Original Vision é o novo single da Motaltar. A letra é uma reflexão sobre as tentações internas, as quais enfrentamos diariamente e não conseguimos vencê-las sozinhos. O som da Hewe. No último dia do mês de maio, foi lançado o primeiro videoclipe oficial da banda. Acesse o canal oficial e confira um pouco mais deste som underground que vem de Belo Horizonte. Adulan é uma banda colombiana que acaba de lançar o álbum Muerto No Estarás. Thrash metal sem rodeios, underground e o melhor de tudo, cristão. Não é nada fácil tocar o som da norueguesa X-Tool. No dia 12 de maio, a americana JATK conseguiu demonstrar para o que veio. O cover Embraced está disponível. JATK também nos apresentou seu novo vocalista, que se chama Peter Robson. Take My Spirit é o novo single da Testimony of Apocalypse. Pra quem não sabe, Testimony of Apocalypse é formada pelos membros do lendário grupo de thrash metal, Sacrament. Este é o quarto single lançado e faz parte do álbum que será nos apresentado nos próximos meses. Trinity é um projeto de doom metal da República Tcheca. O fundador da banda, Bard, apesar de ter se envolvido em vários gêneros, optou pelo doom. E este trabalho demorou mais de uma década para ser lançado. E contou com a colaboração de Judith e Mary. Trinity recebe suporte da Soundmass e acaba de lançar o álbum Memories of the Ancient Presence, com 7 faixas e 45 minutos de duração. A mensagem de esperança e renascimento está sendo levada. Yeah.
muito em breve, o brutal death metal da Adventurum nos trará um álbum cheio. Enquanto não chega o tão esperado petardo, foi compartilhado nas principais redes sociais da One Man Band o mural do orgulho nacional, com fotos de apoiadores espalhados pelo Brasil, segurando o EP Sofisme, o qual foi lançado em 2019. Mais de uma década após o seu lançamento, disco único e cheio de personalidade, o CD Misantropia do Doc Nagar está novamente disponível. São apenas 20 unidades para colecionadores de relíquias do metal extremo cristão. Aproveite a oportunidade e adquira já a sua cópia. O link está na descrição deste vídeo. Muito em breve, a Lords of Armies chegará com tudo. Formada por Garrett Thomas, o qual faz toda a parte instrumental e back vocal, e Nocturnal Servants nos vocais, os caras vêm postando com frequência trechos do seu poderoso black metal. Após um longo período em hiato, o black metal da Bezalel está de volta. A banda é de Teresina, Piauí, e atualmente conta com Ricardo Nunes no vocal, Bruno e Roberto nas guitarras, Jardel no baixo e Fernando na batera. Em breve traremos mais notícias. Por falar em black metal, foi disponibilizado na íntegra, aqui no YouTube, o show da banda Exorta, na comunidade Justiça e Retidão. Além de uma ótima qualidade de som e imagem, você pode conferir as traduções das músicas através das legendas. Lembrar que o Bora Curtir esteve presente e cobriu este evento. Falar em show e black metal, o showzaço da Slashwalk Live at Metal Yard está disponível aqui no YouTube. 31 minutos para você matar a saudade e apreciar novamente um pouco mais do som dessa banda que marcou a história do metal cristão. Finalizando muito bem nossas novidades e aparições de maio de 2022, o black metal atmosférico e ortodoxo do russo Ghostboard. Recentemente um single foi lançado e no mesmo tempo, Ghostboard anunciou o término da parceria com a Vision of God Records, com a intenção de daqui pra frente seguir novos rumos. É necessário que ele cresça e eu diminua. Se nós nos consideramos cristãos, devemos colocar Jesus Cristo em primeiro lugar em nossas vidas. Quem falou que é necessário que Jesus Cristo cresça e ele diminua foi João Batista, e este teve vários motivos para se achar, para se engrandecer, mas no mesmo momento ele quis engrandecer a Jesus Cristo,
Ele foi indagado por que que Jesus estava sendo mais bem falado do que ele, que fazia tantas coisas, né? Falava tão bem a palavra, falava e pregava em nome de Deus. Hoje nós vemos uma grande diferença da igreja atual. As pessoas que se dizem cristãs, elas querem cada vez mais se mostrar, elas querem cada vez mais mostrar que elas são as melhores. Aliás, você é o tesouro, você é o especial, você é grande. E Jesus Cristo, onde está por trás de tudo isso? Para finalizar, eu quero lembrar de uma expressão que era muito usada aí, principalmente nos anos 90, quando eu era moleque, minha mãe falava muito, né? A pessoa que está com o rei na barriga. Essa expressão, na verdade, surgiu através da monarquia portuguesa, onde a mulher que era portadora, né, do filho do rei, ou até mesmo de um príncipe ou de uma princesa, ela era muito bem tratada, ela era bajulada o tempo todo. E aquela pessoa, querendo ou não, estava com o herdeiro, mesmo que fosse um bastardo. Aquela pessoa estava, sim, com o rei na barriga. E no mesmo tempo, ela se achava, ela realmente tinha, né, essa moral de se achar, porque afinal estava carregando um herdeiro. Uma frase que fica na minha cabeça: onde está o seu rei? Se o seu rei está na barriga, se você se acha, saiba que o rei que você está carregando não é Jesus Cristo. Tenha este rei no seu coração. Afinal, como disse João Batista, o mais importante é que ele cresça e eu diminua. Meus amigos Redbangers, eu espero de verdade que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixa aqui no comentário o que você achou deste Bora Curtir. Eu particularmente achei sensacional. Tem muita banda boa aí. Tá passando aqui atrás, por exemplo, galera do Nasher, cara, que mandou muito bem essa versão. Um forte abraço pro nosso amigo Eduardo Teixeira, que mandou um super vídeo direto do Japão. Um salve pra galera da Timóteos, HC e todo mundo da cena punk rock. Aqui não tem preconceito com relação a estilo e gênero musical. O importante é seguirmos a vontade de Cristo e fazer a vontade de Cristo. Eu espero que Deus tenha falado no seu coração e fale através do metal cristão, do punk rock, e transforme a sua vida, porque todas as coisas passarão, até mesmo a música, mas Jesus Cristo em breve virá e irá buscar aqueles que o esperam, beleza? Galera, tá passando aqui em cima o link dos nossos amigos e parceiros. Acesse as páginas dos nossos amigos e parceiros. Tá aqui em cima, amigos e parceiros, passando os nomes deles aqui, e embaixo todos os links na descrição, principalmente os links das bandas, beleza? Falei demais, eu espero que a gente possa se ver no próximo vídeo. Que Jesus Cristo continue abençoando a sua vida, porque eu fui!